Muito bom. Maravilhoso. Vem, Guilherme, vem. Vem pra cá. Maravilhoso. Obrigado, Pablo. Obrigado. Daniel, você vai deixar essa preciosidade aí? Pode? Pode, claro. Você vai trazer o microfone também, não vai? Vou. Ah, vem. Me diz uma coisa, você é de Minas, de onde? Eu nasci em Montes Claros e morei muito tempo em Belo Horizonte. Ah, eu sabia, porque quando o mineiro não se identifica com anda assim de uma cidade pequena, é porque ele é de Belo Horizonte. Tem isso. Você é formado em Belo Horizonte, inclusive. Exatamente. Eu fiz bacharelado em violino lá, na UFMG. Qual era a ideia? Era fazer violino clássico ou essa ideia? Como é que chegou lá? Na verdade, eu sempre meio que transitei, assim. Sempre fiquei um pouco indeciso nos últimos anos que eu me decidi mesmo a fazer música popular. Mas eu tive essa trajetória de formação clássica também, né? Eu estudei lá na UFMG fazendo violino clássico, mas também tocando violino popular ali... Escondido. Escondido. Depois eu fui para os Estados Unidos fazer mestrado em violino clássico também, mas eu aproveitei e fiz aula de improvisação lá, toquei com alguns grupos de lá. Por causa de jazz, que lá eles tocam, né? Exatamente, exatamente. Aí nos últimos anos que eu me decidi a me focar completamente no violino popular. Nos últimos anos, Guilherme, quantos anos você tem? Tenho 35. Ah, porque tem corpinho de 18. É só a cara, a cara engana. Não, mas ainda está muito novinho, né? Uhum. Ainda tem muitas coisas. Essa ideia de fazer violino é porque tua família é de músicos? Como é que é a tua ligação com a música? Na verdade, eu sou um pouco ovelha negra da família, assim. Não temos músicos na família. Tem engenheiro e advogado. É por isso. Diversas profissões, mas nenhum músico. Eu meio que comecei sozinho, assim, por interesse próprio. Na verdade, minha irmã tocou violão um tempinho lá na minha cidade. No interior de Minas tem conservatório estadual, né, com a tradição, claro, muito comum em claro, Minas Gerais também. E tal. Isso me incentivou a começar na música também, de ter esse tipo de ensino disponível, né? E aí eu comecei sozinho mesmo, me interessando sozinho. Eu tinha alguns amigos que tocavam e isso. Mas cedo, despertou. Criança, você já foi para o violino? Não, na verdade, eu comecei até tarde no violino. Comecei com 16 anos, que é uma idade um pouco avançada para esse tipo de instrumento, assim, né? Mas antes disso, eu tocava um pouquinho de violão sozinho, assim, mas... Comecei a estudar formalmente mesmo assim na escola com 16 anos no violino, mas antes toquei um pouquinho de violão também. Você está com dois shows marcados aqui no Rio para esse mês de agosto? Estou com alguns shows. É porque eu tenho vários projetos. Dois, né? Desse projeto, o principal show vai ser na Cidade das Artes. Que dia é 24, dia? Dia 24, sábado. Dia 24. Isso. E que horas vai ser? Vai ser às 20 horas. E depois tem um outro... Na Babilônia Fera Hype, que isso, eu vi. Tem um dia 29, 28. 28, isso. Não, 25. 25. É no 20, dia seguinte, na no verdade. No dia seguinte, você isso. Tem no Babilônia Fera Hype. Isso. E aí, o quê? De tarde?
Acho que é às 6. 6 da tarde, que é mais final cedo, da feira, né? Porque, porque é aquele negócio. E você tem vários outros shows marcados já? Tenho então, alguns. Então, vamos lá. Você tem um trio, você tem um quarteto, você tem um quinteto. No teu, nesse teu disco, você toca com quase uma banda. Então, no disco, a formação do disco é de quarteto, né? Que eu fiz o disco com os meus dois amigos que estão aqui, né? O Daniel e o Pablo. E a gente gravou também com um baterista, que é o Lourenço Vasconcelos. Esse é o grupo principal, assim, é o grupo com quem eu mais tenho trabalhado. É o grupo com são qual vocês quatro. Somos nós quatro, é o Guilherme Pimenta Quarteto. E aí, para o disco, eu chamei algumas participações de pessoas que eu admiro, de ídolos, de pessoas que me influenciaram, para tocar algumas músicas minhas no disco também. Mas, fora disso, eu tenho um outro projeto, que é o Pimenta Jazz Trio, que basicamente é com eles também, mas às vezes variam os integrantes. Depende muito do tipo de show que a gente é chamado para fazer, do tipo de espaço. Por exemplo, aqui eu gostaria de ter trazido até o quarteto, mas como ia ficar um pouco apertado ali, eu resolvi trazer o trio. Mas olha só, eu nunca entendi muito bem a função da bateria, por exemplo, com vocês, porque você, com contrabaixo, você não precisaria muito da bateria nessa, precisa? Na verdade, fica, o som fica com outra cara dependendo dos instrumentos que você coloca, né? Às vezes eu faço até sem baixo e com a bateria, uma percussão. Violão, acho que normalmente eu sempre faço com o violão, mas às vezes eu vario entre baixo e bateria ou percussão, mas o ideal para mim é fazer com os quatro, porque eu adoro tocar com eles, mas não é sempre que dá, porque não é sempre que tem um palco grande e com estrutura que suporte o grupo inteiro. Tá. Guilherme, essa música popular que você está fazendo com o seu quarteto, explica para a gente um pouco que referências é essa. Que música popular é essa? Que tipo de ritmo que você traz no CD? Então, no disco e no meu trabalho em geral, eu tento misturar um pouco das coisas que eu gosto, das minhas influências, que é basicamente de música brasileira, ritmos brasileiros, né? No disco a gente ouve frevo, choro, baião, tem até rock. E eu tento misturar um pouco disso, assim, eu tento ter a cabeça bastante aberta, porque eu acho que quanto mais aberta a gente é, mais a gente tem chances de abarcar estilos diferentes e demonstrar com mais precisão aquilo que a gente quer expressar, né? Se a gente não se põe limites, essa expressão fica maior. Então, eu tento buscar um pouco disso, fazer um pouco dessa mistura, e sempre usando muito da improvisação, porque eu gosto muito de jazz também. E no jazz é um dos carros-chefes desse estilo, é a improvisação, né? Então, quer dizer, vocês misturar. Quando estão em trio de jazz, são vocês três? Somos nós três. Tá. Uhum. Fala, Bocage. Boa tarde. Boa tarde. A primeira coisa é que, quando eu vi todos ali, eu imaginei eles viajando, a vantagem que ele tem, né, pelo instrumento que ele leva. Mas eu recentemente conversei com o maestro da Sinfônica de Belo Horizonte, Silvio Viegas, e ele falou da importância do violino, que é o Spala. Né? Não seria um instrumento mais difícil de se estudar? E você usa o seu violino para afinar os outros instrumentos? Então, na verdade, eu sou um pouco suspeito, assim, para falar coisa de dificuldade, de ser um instrumento mais difícil ou não, porque eu acho que todos os instrumentos são difíceis. Para você tocar um instrumento bem, realmente bem, são muitos anos. Você precisa de muitos anos, muita dedicação, muito trabalho. Muitas horas por dia, né? Muitas horas por dia, sempre. E, às vezes, no instrumento ele tem uma certa dificuldade. No caso do violino, são quase dois instrumentos, né? Porque você tem o arco também, que também é uma ciência que leva a vida inteira para você aprender. E tem ali, né? A gente fala que o instrumento não tem traste, então fica difícil de achar as notas, a questão da afinação é muito difícil. O piano, por exemplo, não tem isso, mas ele tem outras dificuldades também. Então, o que é fácil num instrumento vai ser difícil no outro e vice-versa. Então, sempre vai ter facilidades ou dificuldades e cabe ao músico, né, superar essas dificuldades para poder alcançar um bom nível no instrumento, em qualquer instrumento. Eu gosto muito dessa variedade um pouco nordestina que você introduziu nas coisas, porque eu me pergunto, vocês lá em Caruaru, vocês iam fazer um certo sucesso. Porque o violino é um pouco a rabeca, né? Exatamente. E quando você procura esse som? Procuro, né? Procuro. Quando eu toco música nordestina, quando eu toco forró e quando eu componho forró também, eu tento aproximar o violino um pouco da rabeca. Eu fico até feliz assim quando no final do show alguém chega, é rabeca isso? Não, é violino. Porque eu acho que o violino popular, ele tem um pouco, os instrumentos que tocam música popular no geral, tocam jazz, tem essa capacidade de
tentar emular outros instrumentos também, né? Aí, às vezes, quando a gente toca rock, também tenta fazer um pouquinho do som da guitarra ali parecido, coisas parecidas. Pegar essas coisas emprestadas, né? O jazz tem muito disso, de pegar elementos emprestados para si, para poder produzir a sua música. Eu estava vendo, de repente, ouvindo você hoje de manhã, de repente, ué, que é isso aqui? Que música, que som é esse? Uhum. Ah, não, é a sanfona do Marcelo Cal, que aquilo isso. Não é sanfona, né? Uhum. Aquilo é um acordeão de primeiríssima. É porque aí ficam instrumentos, vocês são muito virtuosos todos, uhum. E aí fica tudo muito bonito, vocês podem fazer qualquer ritmo, né? Isso, a ideia é essa. Então tá. Tâmara, mais alguma coisa? Então a gente e vai tem uma relação especial com o Rio de Janeiro, pelo que eu vi no seu processo de composição desse disco, né? É, exatamente. Na verdade, é um reflexo dos anos que eu passei aqui no Rio de Janeiro. Eu vim para cá no final de 2014, né? Então vai fazer 5 anos em setembro. E, quando eu cheguei aqui, eu fiquei muito impressionado com a cena musical e com a variedade de estilos, né, disponíveis. Assim. Por exemplo, antes de eu me mudar para cá, eu não tocava forró. E aí aqui se toca muito forró, tem muito baile de forró e muitas pessoas boas tocando forró. Então, eu comecei a frequentar os bailes de forró e me apaixonar por esse estilo. E comecei a aprender forró e a compor no estilo do forró. Então, é um pouco reflexo dessa influência que o Rio teve em mim até então, de músicas que eu venho compondo desde que eu me mudei para cá. E o disco é um pouco sobre isso. Maravilha. Sempre consola, né? A gente ouvir falar bem do Rio. Obrigada, Guilherme. A gente Obrigado vai fazer um intervalo rapidinho. A gente volta. Já, já. Em um minutinho só. A gente pede para o Guilherme terminar o programa. Fala, eu só Guilherme. Queria completar que ele falou ali de lançamento de disco. É um esporte que eu estou praticando também, que eu estou fazendo o lançamento do meu disco. Vamos lançar. Eu achei que você já tinha feito em maio o disco. Você já a fez gente tá lançamento, sempre fazendo, né? Mas tá sempre, não para nunca. Exatamente. Em todos os streamings e o objeto físico tá pelo site. Isso. Qual é o site? GuilhermePimenta.com. Tá bom. Medalha de ouro. Medalha de ouro. Guilherme, muito bom. O que, que vai ser agora? Vamos tocar um forró meu chamado Relento. Ah, vamos ver como é que é isso, esse forró de Minas, feito aqui no Rio de Janeiro. Valeu, Pablo. Obrigado. Valeu, Daniel. Foi um prazer tê-los aqui. A gente agradece a presença de vocês todos. Obrigada. A gente vai pro Facebook, mas a gente acaba. Volta amanhã? Voltamos amanhã, 5 da tarde. 5 horas da tarde. Até lá. Até amanhã.
maravilhoso.